O CD Tenra Melodia tem dois significados muito especiais para o músico mineiro Marcelo Rios. Além de ser o primeiro disco da carreira, é uma comemoração de 10 anos levando mensagens de paz e amor através de letras e melodias. Na Rua Safira é possível constatar a tranquilidade que o bairro Prado ainda preserva. Mesmo morando na Rua Lagoa Dourada, Marcelo passa todos os dias por aqui. Rotina que inspirou o músico a fazer uma homenagem ao local. Marcelo Rios começou a estudar os primeiros acordes aos 12 anos de idade, por influência do irmão. Apesar de ser músico profissional há mais de uma década, só agora ele lança o primeiro CD da carreira. O álbum Tenra Melodia marca uma nova etapa na vida do cantor e compositor mineiro. Você gravar um CD há 10 anos atrás era bem mais complicado que você fazer um CD hoje. E também eu não tinha maturidade, vamos dizer assim, para fazer um CD a esse tempo que passou. Então eu preferi fazer isso agora, assim, que eu já me senti mais maduro com relação a isso. Então acho que eu escolhi o tempo certo, a hora certa, eu acho que esse aqui é o momento mesmo. Cada canção remete a um período diferente nestes 10 anos de dedicação à música. Mesmo sendo apaixonado pelo que faz, compor não é uma tarefa fácil. A música, ela surge, ela procura a gente. Então, eu acho que ela funciona assim, flui assim. E eu acho que é dessa maneira, eu acho melhor compor assim. Deixar a poesia procurar a gente, não a gente procurar a poesia. Marcelo define seu estilo como MPB romântico. Mas isso não foi uma escolha consciente. Ele considera que o próprio gênero o escolheu. E as mensagens de amor surgem naturalmente a cada música. Nas margens pessoas, velhos casarões. Compor sobre o amor não é fácil, mas eu tento passar o máximo possível assim, de carinho para as pessoas, passar emoção, né, que tem muita gente procurando também, assim, as pessoas que frequentam barzinhos, elas estão assim, buscando tranquilidade, um momento de paz. Então, as minhas músicas, eu acho que elas passam essa tranquilidade para as pessoas. Safira, um dia vão te dar valor os riscos que te fizeram. O show de lançamento do CD é neste sábado às 8 da noite na Sala Juvenal Dias do Palácio das Artes. Ingressos a R$ 10.